do Homem Flecha. Verde machuca Homem Flecha. Não machuca Grunge. Homem Flecha machuca. Parece que a pílula indestrutível funciona. Ah, pelo amor de Deus. Lanterna, um golpe aqui. Vocês se divirtam. Brinquem direito. Amazona estúpida. Isso não foi muito legal, Flaco de Neve. É pra você. Achei que isso ia me aquecer. O que eu perdi? A coisa esfriou? Até demais. Como está o Grunge? Sem peso nenhum. Em órbita. Você não... O Grunge é um zumbi. Vai ficar bem. Vamos. Não vai demorar até o Superman saber que estamos aqui. Então precisa de um leitor para identificar essas duplicatas? Exato. Esses são os dados da duplicata do Batman que está preso em Stryker. Vai ser útil, mas vai levar algumas semanas. Você vai dar um jeito. Sempre dá. É bom ser útil. Não vai jantar hoje? O Stefan recebeu um carregamento novo daquele filé. Dessa vez, não. Essas duplicatas... Acha que é uma Lois no lugar de onde vieram? Só existiu uma Lois. Nunca vi a Batcaverna. Nossa Batcaverna, pelo menos. Deve ser... E provavelmente era tão bonito quanto. Ah!
mais uma coisa. A nossa Mulher Maravilha é mais bonita. Arthur! Chega, Adão. Você já era. Você presume demais. Devia ter visto essa vindo. Só deve restar um de vocês. É, mas tem que bater em mim. Seu voo foi cancelado. Com o Faisquinha são quatro. Dá pra consertar? A kriptonita está intacta, mas não há como consertar o ressonador óptico. Mesmo com luto, não temos recursos para construir um novo rapidamente. Parece que vamos precisar de mais ajuda. Pronto pra testar? Mais do que nunca. O sistema está ativado. Estou conectado. Flash, tá pronto? Manda ver. Tá certo. Vamos ligar. A plataforma deve se fixar nos sinais deles e puxá-los de volta. Consegui! Estou vibrando na frequência certa. Como é que tá aí? O campo de contenção está ativo, mas os níveis estão em pico. Cyborg, desliga! Tá tudo bem, eu consegui. Com prazer. O prazer é todo meu, Slade. Queria que os outros titãs vissem isso.
O que acha, Cyborg? Como a sua, só que melhor. É o homem, não a máquina, Luthor. Feito no seu guarda-roupa. Calma, Cyborg. Batman? Bem-vindo a Oz, Homem de Lata. Tá legal. O que eu perdi? É uma longa história. Ele se arriscou demais voltando pra cá. Por quê? Certo. Vamos acelerar seu transportador e consertar o laser na nossa dimensão. E voltar com alguns reforços. Sei que posso... Não há tempo. Há 5 anos, um evento trágico custou a vida de milhões. Tomado pela culpa do seu papel na destruição, ele enlouqueceu. Ele se tornou um agente do caos. Um inimigo da paz e da segurança. Mas não mais. O líder da insurgência vai pagar pelos seus crimes. Ah, eu não gosto disso. Às 6 da tarde, no horário local, Batman será executado na Ilha Stryker. E que Hal tenha piedade da sua alma. A ajuda vai ter que esperar. Resgatar o Batman se tornou nossa prioridade. É uma armadilha. É claro que é. Vamos ter que ser sorrateiros. Sorrateiros como? O teletransportador da torre. Stryker é equipada com anuladores de teletransporte. Mas só cobrem o prédio. Vamos ver se encontro o seu botão de desligar. Gatinha aqui tem garras. As coisas vão ficar feias de verdade. Estou ligado. Por mim, tudo bem. Yeah!
jogando no time errado. Valeu pela dica, treinador. Com certeza esse visual não fica bem em mim. Você chegou antes de mim. Mais um contrato perdido. Esse era pessoal. Não achei que você tinha alguma coisa pessoal com alguém. Ele tornou pessoal quando me torturou. É isso aí. Consegui o controle do teletransportador da torre. Não pode ser tão fácil. Vai perder, herói. Ainda é só uma criança. É hora. É o que eu fiz. Se quiser, pode desistir, hein? Estou com você, aonde? O final está chegando e você vai assistir de camarote. A gente precisa ir. O que fez, Slade? O reator está em estado crítico. A primeira regra da guerra é eliminar o comando e o controle. Este satélite é vital para o regime do Superman. Droga! Você arruinou a missão! O Superman é minha prioridade, não o seu Batman. Ah. Batman, aqui é o Cyborg. Dominamos a torre de vigilância, mas temos um problema. O reator vai explodir. Dá pra impedir. Está descontrolado. Vocês têm 90 minutos. Estamos quase em posição. Batman... Mas é tarde demais.
Suas táticas são unidimensionais. Sim, elas são. Sabia que seu laço não te prenderia há muito tempo. Te ofereceram anistia, Exterminador. Devia ter aceito. E perder a segunda chance de lutar contra o Superman? Como ousa? Sou uma amazona. Uma raça obsoleta com técnicas previsíveis. Me dê um desafio de verdade. Me surpreenda. Não pode aguentar isto. Estou com você aonde quer. Isso não me impressiona. Cyborg, consegui. Me mande para o Luthor. Entendido. Espero que tenha valido a pena. Batman, está pronto? Faltam 45 minutos. Estamos em posição. Começar o ataque. Eu também. Tá bom pra você? Escolheu o lado errado, Selina. Ele te adotou, te treinou. Ele pode ser um imbecil certinho, mas abandonou ele pelo Superman.
Não sou Dick Grayson. Esse é Damian Wayne. Ele era meu filho. Tente de novo. Sou mais jovem e mais rápido. Mas não é eu. Mas tem que bater em mim. Você está bem? Renda-se, Batman. Te peguei agora. Vai virar uma alfineteira. Minha paciência está acabando. Peço desculpas depois. Ravenna, apareça! Não conta para os outros sobre isso, tá? Calma aí, Durão. Consegue andar? É claro. É hora de acabar com a insurgência. A ciência está acabando.
Chico, Hal. Não eu. Acho que não. Faça um favor a si mesma, Harleen. Fique longe dele. Ela não pode ir embora. Ela está demitida. Não posso me manchar por sua... Vai me agradecer por isso depois, Harleen. Seu macacão. Seu humor me escapa. Talvez o Superman tivesse razão sobre você. Tentou me matar? Eu vou arrancar esse sorriso do seu rosto. Harleen, não. Elia! Não acredito que eu caí na dele de novo. Ele sabia exatamente quais botões apertar. Não é sua culpa. É isso que ele faz. Endureceu mais do que ele. Calma, ele está do nosso lado. O caso é que esse aí não estava. Cuidem dele. Desta vez, mantenham-no preso. Isso é só o começo. Eles vão continuar causando encrenca. Vá pegar o Superman. Achou alguém superior.